Boa tarde, pessoal, tudo bem? Vamos fazer um videozinho rápido aqui, que é o seguinte, eu tô trocando o abafador, né, o protetor térmico aqui da EcoSport. O meu tava muito velho, muito desgastado e tava dando muito ruído dentro do carro. O mecânico sugeriu que eu trocasse e de fato só de colocar ele aqui, abaixar o capô e ligar o motor, já dá outro ambiente interno no carro, entendeu? Então assim, são duas coisas, né? Além dele proteger a pintura, o capô e tal, do calor do motor, ele também abafa um pouco o ruído lá dentro do veículo. E eu comprei na internet, paguei menos de R$ 100. Ele é adesivo aqui, tá vendo? Tem um plástico aqui, ele cola. E ele também tem ele vem com umas presilhas, pacotinho com umas presilhas, para você colocar em cada furinho desse aí e manter bem instaladinho aí. Beleza? Fica a dica aí, dá uma olhadinha no de vocês. Fiesta, EcoSport, Ford Ka, né? Ou qualquer outro carro também, vale para todos. Beleza? Abraço.